Boa tarde, mais um vídeo, Calil Motovlog, gravando mais um vídeo aí pra vocês, invadindo o computador, o celular, o tablet, a TV de plasma de vocês com mais um vídeo. Como vocês puderam perceber aí, né, o ronco tá mais alto. Tá muito alto, velho, eu botei uma ponteirazinha, cê é louco, não tô nem me escutando. O bagulho aqui é doido, pai. Aqui ronca, mano. Tá roncando demais. E agora, Juan? Agora eu quero ver, pai. Aqui tá no mesmo nível da XR do Juan. Chama, Juan, agora. Próximo rolê aí. Próximo rolê aí tem, viu? Tem zoada pra porra. Cê é louco. Vai segurando. Tem pra ninguém agora, filho. Mas tá. Uma ponteirinha bacana. É louco! Então é isso aí, pessoal, para gravar por aqui, vídeo rápido só para mostrar a nova ponteirinha mesmo. Então é isso aí,